Olá, meu nome é Luciana Paixão, eu sou arquiteta, fundadora do portal de cursos para arquitetura Arquiteta. Com experiência em mais de uma década no escritório de arquitetura, criamos o portal com o único objetivo, sermos para você uma referência quando o assunto for cursos complementares para as faculdades de arquitetura, engenharia civil, design de interiores e as carreiras da área da construção civil como um todo. E atualmente contamos com mais de 20 mil alunos inscritos. O curso de Revit foi criado pensando nas novas necessidades e demandas projetuais do mercado. Tempo de elaboração, projetos versus custos de execução da obra. No final deste curso, você será capaz de realizar desenhos em tecnologia BIM. Nossos cursos são destinados inicialmente aos estudantes que nunca tiveram contato com quaisquer um desses programas. Desde os primeiros passos até os módulos mais avançados, com um foco prático voltado para o mercado. Desenvolvemos esses cursos para os estudantes e profissionais de arquitetura que procuram ou precisam se atualizar, aprendendo rapidamente, com segurança e qualidade, as ferramentas obrigatórias e necessárias em nossa área, mas que infelizmente têm pouco tempo para ingressar em um curso presencial, ou ainda desejam complementar o que deveria ter sido ensinado na sala de aula. Aguardo você para fazer parte da nossa grande sala de aula. Obrigada e bons estudos!